Oi meninas e oi meninos, tudo bem? Eu sou a Jennifer no canal Mundo da Jennifer e vocês estão assistindo mais um vídeo do meu canal. Gente, antes de começar o vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like e ativar o sininho das notificações. Então, no vídeo de hoje eu vou ensinar pra vocês como fazer um slime muito bom. Então, vamos pro vídeo. Olha, pra começar o slime, vocês vão precisar de cola branca, ó. Eu tô usando essa da marca da Bic, mas pode ser qualquer marca, ó. Cola branca. Água boricada, ó. Um recipiente para misturar, uma colher e tinta guache. A tinta guache, ela não é opcional, ela é obrigatória para dar um ponto de slime, tá? Mas no lugar da tinta guache, você pode usar bicarbonato de sódio, tá? A gente vai começar jogando a cola no recipiente. Ó, gente, jogando a cola aqui no recipiente. Gente, agora olha, escolher as tintas. Olha quanta tinta tem, gente. Vou escolher um rosa, sabe? Porque eu amo rosa, ó. Vou jogar o rosa. Ai, meu Deus. Eu amo rosa. Acho que tá bom. Vou ir botando aos poucos na rosa. Ó, até ficar do ponto que eu quero. Bem escurinho. Gente, joguei mais tinta pra ficar bem do ponto. Gente, agora que a gente já jogou, a gente vai jogando aos poucos a água boricada. Produção, tá com lacre. Gente, nunca sabe a quantidade certa, então eu vou jogar na tampinha e vou ir jogando e vou mexendo até ficar. Ela vai ficando mais mole, tá? Mas não tem problema. Vou jogar lá. Aí. Olha, só mexendo. Bastante. Gente, joguei mais tinta, tá? Ó, que já vai dando consistência, ó. Porque não tá dando consistência porque eu joguei muita pouca tinta, ó. Ele tá ficando um vermelho lindo, tá ficando um vermelho meio rosado. E olha como já tá engrossando. Se eu jogasse muita pouca, ia ficar muita pouca tinta, ó. Mais água boricada e a gente mexe até ficar do ponto. Aí, ó, vai ficando do ponto uma hora. Gente, já tô mexendo bastante, ó. Joguei um pouquinho mais de tinta, mas agora amarelo, ó, pra ficar... Ai, gente, olha que lindo que tá ficando, ó. Já tá ficando o ponto de slime, olha. Ai, tem a rosa linda, ó. E olha, você vai mexendo, ó. Já, ó, mexi bastante. Gente, eu joguei mais tinta, tá? Porque não tava muito bom, ó. E aí, ó, já tá ficando do ponto de slime. Olha que lindo. Ó, então, rosa. Amei esse rosa, gente. E ó, você vai mexendo, ó, que já vai ficando do ponto de slime. Tá um rosa meio cor de pele, ó. Aí você vai jogando aos poucos até ficar de um ponto bem bom. Deixa eu ver aqui, ó. Tá grudando, aí você joga mais. Ó, não muito, gente. É bem aos poucos mesmo, ó. Agora tá do ponto certo, ó. Que não tá mais grudando. Eu acho, né? Ó, ainda tá grudando bem pouco. Vou jogar mais, né? Cheguei bem mais. Ai, minha mão. E aí você mexe. E vai ficando de um ponto, gente. Uma hora pega o ponto perfeito de slime. Gente, quando começar a ficar assim, ó, desse ponto, você tem que começar a mexer com a mão, que uma hora ela vai desgrudar da sua mão, aí vai ficar perfeito, ó. Aí você vai jogando um pouco mais de água boricada, aí você vai mexendo, ó, vou tirar a colher aqui, sabe?
E aí você vai mexendo que uma hora vai ficar do ponto perfeito, do ponto de slime. Ó, e às vezes você vai jogando água boricada, que é pra ir desgrudando o seu slime. E ó, é só você ter paciência, um pouco de paciência e mexendo que ela vai virando ponto. Gente, olha, agora eu tô mexendo com a mão. Ó. Se vocês devem estar percebendo essa cor, é que eu joguei um pouco de tinta azul, porque não tava adiantando, precisava de mais tinta. Ó. Essa receitinha precisa de bastante tinta. Ó. Quando tiver melhor, eu volto pra vocês. Então, daqui a pouco eu volto. Gente, olha como ficou o slime. Ele ficou muito bom. Ainda tá grudando um pouquinho, ó. Ó, eu botei bastante cores, ó. Agora tá um roxo, ó. Vou jogar um pouquinho mais de água pra ficar molinho. Olha, gente, tá muito bom, ó. Ele faz tudo, faz bolha, faz barulhinho, estica. Ó, gente. Ó, fazer o barulhinho, ó. Está maravilhoso esse slime. Gente, é esse o resultado do meu slime. Eu espero que vocês tenham gostado muito. E antes de acabar esse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal, curte esse vídeo, compartilhe com seus amigos para eu ver que vocês gostaram e ative o sininho para ficar por dentro de todos os próximos vídeos novos. Olha, gente, e é super bom, é super legal para você brincar. Faz na sua casa que eu tenho certeza que você não vai se arrepender, porque você gasta muito menos de dinheiro em vez de ficar comprando espuma de barbear, bicarbonato. Ó, é só esses 3 ingredientes, olha, super baratinho, olha, o slime fica muito bom. Então, um beijo com gostinho de slime e tchau, tchau!